É o sorteio do Dia dos Namorados, o sorteio especialíssimo do Jornal do Meio-Dia para você, sempre participando conosco. Um casal será agraciado agora com uma noite mais do que especial. Vamos lá? Vamos mexer? Eu mesmo mexo, eu mesmo pego, porque se você largar, a urna cai. Opa, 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 vamos lá. Tá na mão. Quem leva é o dono desse telefone, 9293, final 01. A pessoa, Inês Gouveia da Silva. É jantar com o amado garantido, na viu? Faixa. Inês Gouveia da Silva, muitíssimo obrigada pela sua participação.